Fala pessoal, beleza? Estou aqui para ajudá-los no plano de estudo tutorado. Pessoal, já estamos no volume 4, semana 1. O tema dessa semana é capitalismo. Mas antes da gente iniciar, pessoal, é muito importante que vocês se inscrevam no nosso canal Escola Online. Ative as notificações, porque toda vez que sair um videozinho novo, você vai ficar sabendo. Nos sigam também nas nossas redes sociais, pessoal. Eu sou o professor Galvão, professor de geografia, mas antes de iniciar, antes de aparecer a música. Pessoal, dia 12 de setembro, olha os efeitos especiais, quadrilha de Manchester do seu raio. Teremos uma live dia 12 de setembro, pessoal, às 16 horas. Vai ser a primeira live do Escola Online, pessoal, onde nós estaremos ali os professores interagindo com vocês e trazendo algumas novidades a respeito do nosso canal. Não percam, anotem aí, por favor, no calendáriozinho aí do celular, bota a notificaçãozinha aí 30 minutos antes para você não esquecer, beleza? Tamo junto! Então, pessoal, como é de praxe, vamos começar com a questão do contexto, pessoal. Então, como surge o capitalismo, pessoal? Quando? Pessoal, o capitalismo surge justamente com o declínio do sistema feudal na Idade Média. Inclusive, o surgimento do capitalismo é um dos marcos do fim da Idade Média. Beleza? Pessoal, o que era o sistema feudalista, né? O feudalismo, pessoal, era um sistema extremamente fechado, onde nós tínhamos uma hierarquia, era uma concentração, você não tinha capacidade de modificar ali a sua hierarquia, e era um sistema fechado, sem grandes comércios, pessoal, até que devido ao crescimento populacional, aumento da produtividade, pessoal, e a dificuldade entre as trocas entre os feudos, porque se um feudo produzisse muito alguma coisa, ele iria trocar com outro feudo. Sabe o que acontece? Surge a moeda no sistema feudal. Não existia moeda antes, pessoal? Existia. Mas eles criam as moedas. A partir de agora você não troca. Você compra, apesar de ser uma troca, né, pessoal? Isso faz com que nós tenhamos o objetivo do enriquecimento. A partir do momento que nós temos essa questão do enriquecimento, nós temos o crescimento da classe burguesa, ou seja, dos comerciantes. Isso é um dos preceitos do fim do feudalismo, beleza? Então nós temos o início do capitalismo comercial, pessoal. Onde nós tínhamos o comércio como a base do sistema capitalista, pessoal. Devido à procura de novos mercados consumidores, nós temos uma expansão, uma maior interação entre os povos. Aí que surge, por exemplo, as grandes navegações, expansão marítima, pessoal, que possibilita, por exemplo, o descobrimento europeu da América, pessoal, onde a América, as colônias americanas são extremamente importantes para esse capitalismo, porque elas são grandes produtoras de matéria-prima e produtos manufaturados para venda de suas metrópoles, o enriquecimento a partir do sistema capitalista, beleza? Segundo, o capitalismo industrial, que tem início ali na primeira Revolução Industrial, 1750, 1760, pessoal. Ou seja, criação da máquina a vapor que possibilita justamente o surgimento do capitalismo industrial. Nós temos um aumento da produtividade, ocorre a urbanização, ou seja, um crescimento acentuado da população urbana em relação à população rural, a partir da industrialização de um país, que ocorre isso justamente na fase do capitalismo industrial, que nós temos início desse processo, pessoal. Temos também aquela questão do liberalismo econômico, pessoal. Por que o liberalismo? Ou seja, não existe barreiras comerciais entre os países, porque quem produzia muito eram os países industrializados. Para facilitar a venda dessa grande produção, nada melhor do que um livre comércio, beleza? Então, quem era industrializado lucrava muito, quem não era, levava um prejuízo na balança comercial, tranquilo? E a última fase, pessoal, algumas pessoas se separam como duas fases, capitalismo informacional e financeiro. Quando falam financeiro, pode ser chamado também de monopolista, beleza? Transição ali de segunda para terceira revolução industrial, beleza? Falamos de século XX, pós-segunda guerra, mas com a crise de 29, nós já vemos, pós-crise de 29, nós já vemos algumas coisas que estão completamente relacionadas a essa fase do capitalismo. Os primeiros sinais talvez surgem ali, beleza? Como a industrialização de alguns países subdesenvolvidos. Então, pessoal, extremamente importante para essa fase do capitalismo, o crescimento de indústrias e instituições, pessoal. Aonde elas não são mais apenas indústrias locais. Elas passam a ser indústrias globais.
possibilitado pela globalização, aí que surgem as multinacionais, que adentram o Brasil, por exemplo, na década de 1950, período JK, pessoal. Beleza? Então, essas indústrias agora, pessoal, elas procuram diversos locais do planeta, principalmente países subdesenvolvidos, onde possuem um grande mercado consumidor e uma produção muito baixa. Então, nós temos aí a modificação da divisão internacional do trabalho, onde os países subdesenvolvidos passam também a se industrializar, pessoal. Beleza? Pessoal, então vamos começar aqui as atividades. Essa semana bem tranquila, bem curtinha. Bom, descreva as características do sistema feudal, pessoal. Pessoal, classes sociais, poder centralizado, igreja com muita influência, pouca interação entre feudos. Essas seriam as principais características, pessoal, do sistema feudal, beleza? Bem tranquila essa pergunta aí. Uma pergunta muito voltada, inclusive, para a história. 2. Quando surgiu o sistema capitalista ali, pessoal? Século XV, beleza? Explica os acontecimentos que levaram à origem desse sistema socioeconômico. Pessoal, seria o declínio do sistema feudal e a ascensão da burguesia, que possibilitou, a partir principalmente da criação da moeda, maior relações comerciais entre diferentes lugares, o que fomentou, ou seja, esquentou as relações comerciais. Tranquilo? Atividade número 3, pessoal. A partir do século XIX, período conhecido como Segunda Revolução Industrial e Tecnológica, a fase da livre concorrência ficava para trás e o capitalismo tornava-se cada vez mais competitivo e monopolista. Pessoal, monopolista. Apenas um mono é um, beleza? Ou seja, uma única empresa controla um determinado ramo. Por exemplo, um exemplo de monopólio que nós temos, pessoal, é a energia elétrica. Se você quer comprar energia elétrica na sua cidade, você só tem uma opção de empresa para te oferecer esse serviço. Isso é um monopólio. Existem os oligopólios, quando nós temos poucas opções. Normalmente, grandes instituições, sem ser essas questões de água, de energia, pessoal, mas grandes empresas como a Ambev, como a Coca-Cola, elas normalmente estão ali no oligopólio. Poucas empresas controlam o mercado devido ao seu poder gigante, beleza? Então, pessoal, o fragmento acima refere-se a qual fase do capitalismo? A pergunta é só essa, pessoal, é uma frase. Nós podemos dizer, então, que é o capitalismo financeiro, também conhecido como capitalista monopolista, beleza? Só isso, pessoal. Resposta curto e grosso, beleza? Questão número 4. Descreva as mudanças sociais, econômicas e ambientais ocorridas com o surgimento do capitalismo industrial. Pessoal, bem interessante, bem inteligente essa pergunta, beleza? Porque ela pede questões sociais, ou seja, classes, nova reorganização econômica e até mesmo as questões ambientais. Então nós podemos colocar aí, pessoal, urbanização, ou seja, crescimento das cidades, necessidade cada vez maior de matéria-prima, e aí nós temos um contexto de países tornando independentes da América, novos países se tornando colônia na África e na Ásia, do chamado neocolonialismo, devido a essa maior necessidade de matéria-prima, maior produtividade. Por isso que a matéria-prima é mais exigida, porque se produz mais, as relações de trabalho se modificam, pessoal. Os trabalhadores possuem péssimas condições de trabalho, jornadas de trabalho altíssimas, salários baixos, enquanto o dono da fábrica, da indústria, possui um lucro muito bom. E nós temos, pessoal, impactos ambientais muito fortes, como o grande aumento da poluição. Tanto poluição do ar, como poluição dos rios. Existem, por exemplo, pessoal, pessoas que falam que a cidade de Londres, acho que é Londres mesmo, por um longo período não se viu o céu dela, não se viu o céu azul, devido a grande quantidade de poluentes no ar. Beleza? Isso é bem chocante pra gente, né? E atividade número 5. Assinar a alternativa que enumera as principais características do capitalismo. A. Propriedade privada. Correto, pessoal. Dos meios de produção. Ou seja, você pode produzir algo e sendo a propriedade sua e não do Estado. Economia de mercado. Verdade. A economia, ela se baseia, ela se modifica a partir das condições do mercado. Lei da oferta e da procura. Claro, se existe uma demanda a respeito de algo, você vai produzir aquilo. Se não existe, você não produz. Porque você não vai vender. E proibição do lucro falso. O capitalismo sempre busca o lucro. Então, letra A está incorreta. B. Propriedade privada dos meios de produção, já falei que é correto. Economia de mercado, também já falei que é correto. Lei da oferta e da procura, também já falei que é correto. E lucro, corretíssimo. Pessoal, um dos preceitos do capitalismo é você lucrar.
Vou dar um exemplo. Se você compra um celular por R$1.000 e alguém, na hora que você acabou de comprar, chega e fala, ah, eu te comprei por 800. Você, não. Vou ter um prejuízo. O prejuízo no capitalismo, pessoal, é quase como um pecado na religião. Né? Então, só para vocês terem uma ideia. Por isso, a resposta, pessoal, letra B. Pessoal, forte abraço. Não se esqueçam da nossa live. Tamo junto e até semana que vem. Valeu!